Existe um mito que para falar e cantar você precisa respirar pelo nariz. Será que isso é verdade? E é esse conteúdo que eu irei abordar. Fique comigo até o final. Sou Silvia Campanha, fonoaudióloga, mentora em comunicação e criei esse canal para te ajudar a comunicar melhor e de uma forma mais saudável. Respirar pela boca ou pelo nariz? No outro vídeo, eu já falei da importância da gente respirar pelo nariz quando estamos prestando atenção em alguém, quando você está assistindo alguma série ou quando você está assistindo um filme no cinema, por exemplo. Você não está falando e nem cantando, não é isso? Mas será que para falar e cantar você tem que respirar somente pelo nariz? Então, se você está interessado nesse assunto, se inscreva neste canal, porque eu vou aprofundar agora para você. Saber respirar bem quando você está cantando ou falando é fundamental. Sabe por quê? Quando você está cantando ou falando, você precisa de ajustes na respiração para você melhorar sua intensidade vocal, ou seja, falar muito alto ou baixo, ou cantar mais alto ou baixo, na sua altura, grave ou agudo, ou seja, grosso ou fino. Tudo isso você precisa do apoio de uma boa respiração. E quando estamos falando ou cantando, a respiração tem que ser oronasal, ou seja, respirar pelo nariz e pela boca ao mesmo tempo, porque assim você consegue reabastecer e aí você falar sem precisar de ficar com a boca fechada para respirar pelo nariz, porque assim você vai interromper o que você está falando. Então imagina eu falando, para um pouquinho, respira pelo nariz, continuo falando, para um pouquinho, respira pelo nariz. Vai ser legal? Não vai ser legal para a inteligibilidade da sua fala. Você tem que ter muita clareza. Aí essa coordenação, tanto pelo nariz e a boca, vai te ajudar a ter mais clareza na sua comunicação. Reforçando aqui, estou falando ou cantando, é dos dois modos. Você já reparou que eu sempre tenho um copo de água aqui do lado? Quando eu estou falando, eu tenho que hidratar. Sabe por quê? Porque na hora que eu estou falando por muito tempo, a minha boca pode ficar seca, porque eu abro a boca para falar, não é isso? E o ar entra. E lembra a respiração nasal que traz essa umidificação, ela prepara esse ar para o pulmão? Então, hidrate bebendo goles de água quando estiver falando, porque a respiração, ela é oronasal. E como o ar vai pela boca, às vezes o ar vai mais seco. Então, você precisa hidratar. Outra dica importante que eu vou te passar, além da hidratação durante você estar falando ou cantando, é a questão das pausas. Há momentos que eu faço pausas. E aí, o que eu faço? Eu fecho a minha boca para respirar pelo nariz. Então, é o tempo todo nariz e boca funcionando? Nas pausas, não. Nas pausas, você fecha a boca para respirar pelo nariz. O que atrapalha é quando você fecha a boca no meio de uma frase, ou seja, sem ter uma pausa adequada. Você tem que sempre prestar atenção. Quando estiver em repouso, respiração nasal. Quando você estiver falando ou cantando, respire pela boca e pelo nariz, porque assim você vai comunicar da melhor forma possível, de forma efetiva e saudável e sem se cansar. Porque muita gente também fala muito rápido e tem essas respirações, ou seja, ruídos orais. Gostou desse vídeo? Achou o conteúdo interessante? Então dê um like, porque com isso eu posso compartilhar mais conteúdos também com as outras pessoas. Ah, e não esqueça de ativar as notificações. Até mais!